O que foi isso? O alarme da biblioteca! Discord está mexendo nos livros que ele não pode. Isso não vai ter um final feliz. Temos que chegar lá antes que seja tarde demais. Toque na tela para pular. É isso aí! Estamos com muita pressa. Tente evitar obstáculos e buracos. Ótimo! Toque duas vezes para dar um pulo duplo. Só mais um pouco! Isso aí! Ser um Pegasus tem suas vantagens. Fluttershy pode voar até além das nuvens. Deslize o dedo na tela para cima e para baixo para guiar a Fluttershy enquanto ela voa. Ótimo! De todos, esse é o pior livro que Discord podia ter lido. A coisa complicou, pôneis. Discord liberou uma antiga magia que está drenando todas as cores do mundo. Temos que usar o poder da amizade para corrigir isso e rápido. Vamos começar com esse vórtice. Hora de escolher o pônei. Twilight Sparkle! Chega de obstáculos chatos com o tiro mágico de Twilight! Da amizade sempre vence. Precisamos usar o poder da amizade para trazer mais cores de volta. Para aumentar ou diminuir a imagem. Escolha um pônei. Fluttershy. Ser um Pegasus tem suas vantagens. Fluttershy pode voar até além das nuvens. Pegasus!
poder da amizade sempre vence. Espero que Discord não esteja tirando uma soneca enquanto arrumamos a bagunça que ele fez com as cores. Hora de melhorar os pôneis. Hora de escolher o pônei. Applejack, Fluttershy, Twilight Sparkle. Chega de obstáculos chatos com o tiro mágico de Twilight. O poder da amizade sempre vence. Espero que Discord não esteja tirando uma soneca enquanto arrumamos a bagunça que ele fez com as cores. Um vórtice do outro lado. Escolha um pônei. Chega de obstáculos chatos com o tiro mágico de Twilight! A magia do portal é forte, mas o poder da nossa amizade é maior.